Vendi meu barco porque eu gastava 35 mil reais por mês e o seguidor falou desse jeito, ó, tá desmerecendo a sua conquista? Não, não, vamos lá. Primeiro, quando eu comprei, eu tava emocionado, eu comprei na emoção. E depois, quando veio a razão, eu vi que não valia a pena. Fiquei 4 anos com o barco, 4 anos. Quando acabou a emoção, eu fiz conta de quanto que eu estava parado dentro da água lá, quanto que eu tinha em cima da água, dentro não, em cima da água, quantos milhões eu tinha e quanto que eu gastava por mês. Esse dinheiro aplicado no banco sem fazer nada, quanto que ia me render e quanto que eu ia deixar de gastar por mês. Aí veio a razão, falou, opa, isso aqui não é pra mim não, isso aqui é pra quem é milionário com força. Meu dinheiro é suado, então não dá pra ter isso aqui não. Então, primeiro veio a emoção. Fui na emoção, comprei, fiquei, usei, desfrutei, foi legal e depois veio a razão. A razão não deixou eu ficar com o barco.